Olá. Boa tarde, Mick Breyer, prefeito de Cachoeirinha. Tudo bem com o senhor? Tudo bem, Rafael? Me ouve bem? Ouço bem. Tu também ouve bem? Perfeitamente. Você não precisa botar fone, né? Tá legal assim. Eu acho que não. Se tu não tens um delay e um retorno, pode ficar sem fone. Eu te ouço perfeitamente. Tô tranquilo, então. E a Então luta? tá. A luz? Tá perfeita. Tá aqui que fica melhor. Tá bom. Agradeço a Mick Breyer por estar participando dessa série de entrevistas que o seguinte está fazendo com os candidatos à prefeitura de Cachoeirinha de Gravataí. Mick Breyer é prefeito de Cachoeirinha, candidato à reeleição pela coligação Cachoeirinha do Futuro, que reúne os partidos Solidariedade, MDB, PDT, PSB, Avante, PSD e PV. Muito obrigado pela participação, Mick. Eu que te agradeço aí, tenho acompanhado o teu trabalho. Tens um belo texto, provocante às vezes, mas coloca muito bem o cenário, tanto de Gravataí, Cachoeirinha, como Glorinha também, às vezes sai algumas questões importantes. Parabéns aí. Tá certo, muito obrigado. Mick, em 2017, a cada R$ 10 arrecadados, 8 iam para a Folha, né? Foi a situação que pegaste a prefeitura. Hoje ainda está um pouco acima do limite da lei de responsabilidade fiscal. O cálculo é de 50 milhões perdidos com a pandemia, né? O governo federal repôs, mas não totalmente, né? Uma dívida de 300 milhões, mais meio orçamento, dá para dizer, anual, né? Que é uma dívida histórica. Se tu te previdência uma conta alta, agora com o fim da majoração das alíquotas do ICMS, mais uns 10 milhões, né? Faria diferente do que fez em 2017, onde tu, o que chama do tal pacotaço do MIC, tu cortaste o que uns chamam de benefícios, outros chamam de privilégios dos servidores. Tu acha que aquilo que tu fez, ele permite que Cachoeirinha esteja melhor hoje ou tu faria diferente? Olha, Rafael, primeiro dizer que esses dados que tu trazes à tona e que eu tenho lembrado à população e falado nos debates são os dados do Tribunal de Contas, né? Portanto, quem questiona os dados tem que dizer de onde é que tira outro, né? Porque o Tribunal de Contas disse que era isso, 77,4% de gasto com a folha. Além disso, salários atrasados, nós tivemos que dar um reajuste de 5% em janeiro de 2017, que era impacto do governo passado, portanto, além de estar acima, mais reajuste, mais o 13º, enfim, né, nós pegamos de fato um problemaço. Tanto que o ex-prefeito, numa conversa informal com o vice-prefeito Maurício, disse que nós não governávamos até março. Portanto, eles sabiam que deixaram. Ele disse isso: vocês não governam até março. Portanto, nós não tínhamos muitas alternativas além de enfrentar esse problema. Mas é bom lembrar, né, Rafael, que antes disso, nós reduzimos o número de secretarias, de 19 para 12, nós reduzimos o número de cargos em comissão, de 250 que havia no governo passado, nomeamos apenas 160 e cortamos 25% por lei, portanto, no máximo que pode hoje é 200. Então, nós primeiros enxugamos a máquina da estrutura administrativa. Depois avaliamos o quadro e tivemos que tomar algumas medidas, tirando vantagens. Nós não tiramos direito, até porque direito, se entra na justiça, tem de volta. E o que nós tiramos foram vantagens que não existiam mais em cidade alguma, nem em Porto Alegre, nem em Gravataí, nem em Canoas. Tanto que muitos servidores que tinham concursos em outros lugares largaram esses concursos e vieram para Cachoeirinha, porque aqui era o paraíso. Havia vantagens aqui que não existiam em lugar nenhum no mundo. Então, nós tomamos aquelas medidas que, inclusive no debate que o seguinte patrocinou no domingo à noite, eu me equivoquei, eu disse que o candidato PSL tinha votado, ele não tinha votado, ele ajudou a fazer o pacote, inclusive, ele estava no governo, né? E aí, claro, ele ganhou o direito de resposta, mas eu não pude responder o direito de resposta. Ele estava no governo, era secretário, portanto, todo o conjunto do secretariado ajudou a elaborar os projetos que foram para a Câmara. E criaram condições para que hoje os servidores tenham o seu salário pago em dia, antecipadamente. Nós
Podemos pagar até o quinto dia útil do mês seguinte, pagamos até o dia 30 do mês em curso, quase sempre, pagamos antecipado, e conseguimos realizar muitas entregas importantes. Depois a gente vai conversando sobre isso. Mas. Eu te faço essa pergunta até porque ela é uma questão assim, é uma questão que obviamente provoca um desgaste para quem está no governo, ainda mais um desgaste para um governo que sempre teve uma boa relação com o funcionalismo, vamos dizer assim, né? Um partido, uma ideologia sempre teve esse bom diálogo, né? Então, obviamente, tu teve esse desgaste, né? O que eu chamo da ideologia dos números. Às vezes as pessoas acham que é defender governo ou atacar o funcionário. Agora, esse ajuste, sem esse ajuste e sem o ajuste da Previdência, não se consegue financiamento. Marco Alba, uso o exemplo de Gravataí, os primeiros 4 anos ele teve uma dificuldade semelhante à tua, né? Hoje ele consegue investir com financiamentos, porque conseguiu as certidões, né? Aí eu vou para a seguinte pergunta: bom, tu fizeste, teve esse desgaste de. Com funcionalismo, de fazer esses cortes. E a reforma da Previdência Municipal, que tu vai ser obrigado a fazer, porque eu não acredito que algum prefeito queira fazer, né? No caso de reeleição, né? Na verdade, a questão da Previdência também é um gargalo importante que nós repactuamos algumas vezes. Estamos pagando a dívida deixada pelo governo passado, né? Essa dívida não é uma culpa do governo passado, mas vem de muitos governos, né, que acabaram cedendo as vantagens em tempo de economia em alta. Mas nós precisamos sim dessas certidões que tu colocas, né? Tanto da Previdência quanto da Lei de Responsabilidade Fiscal. Para poder buscar financiamentos. Tudo que fizemos nesses primeiros 4 anos foi com o esforço do governo, né? Claro, conseguimos o fundo compartilhado da Corsã, conseguimos algumas emendas de deputados, conseguimos sim fazer algumas questões para além do orçamento municipal, mas muito limitado. Nós queremos sim enfrentar esse debate, que é um debate nacional, né? Nós temos acompanhado aí vários municípios de vários estados que estão com essa mesma questão, né? Apertando o orçamento, com essa dificuldade, inclusive, que chegou da pandemia. Então, nós sempre dissemos muito claramente, nós faremos o que precisamos fazer, né? Pensando sempre no bem coletivo, nos 130 mil habitantes da cidade, e, claro, valorizando e cuidando dos nossos servidores também e do seu futuro. Que vem aí uma potencial segunda onda da Covid-19, caso repita o que aconteceu na Europa, e na primeira onda repetiu, né? Então a gente pode criar essa expectativa negativa de que aconteça isso. Como preparar a cidade para um novo abre e fecha de indústria, comércio, serviço, e como preparar a rede de saúde, né? O próprio hospital de campanha se vai está sendo mantido aberto, pode ter que ser retomado. Qual o plano para isso, né? Já que às vezes parece que a pandemia passou. Tem uma frase que se anda dizendo por aí que a população já decretou o fim da pandemia, né? Parece que muita gente não está mais nem aí. E nós queremos lembrar sempre que precisamos ter cuidados. E quero dizer duas coisas importantes, Rafael. Hoje, Cachoeirinha é o município com o menor número de mortes da Covid, porque nós tomamos duas medidas importantes. A primeira foi a suspensão das aulas. Foi o primeiro município do estado a suspender as aulas, em 13 de março. Quando alguns ainda estavam esperando ver o que ia acontecer, nós suspendemos as aulas. E em abril já entregamos o hospital de campanha. Inclusive, o médico, um dos coordenadores lá, esteve na CPI hoje da Câmara e disse que tem blogueiro aqui coagindo médicos e enfermeiros a falar mal do hospital. Ele denunciou isso lá hoje. Depois eu te mando uma reportagem aí, o diretor Vocês Vanderlei me. podemos dar um corte antes de tu seguir nessa questão, Miki? Eu acho que é importante. Como assim ameaça a profissionais do hospital de campanha? Sim, um blogueiro que se auto-intitula pensador aqui, ligando e pressionando, coagindo enfermeiras e médicos para falarem mal, para dizerem que o respirador não funcionava. E o médico foi lá na CPI e disse que sempre funcionaram os respiradores, que o hospital está cumprindo seu papel, está salvando vidas. Foram mais de 6.200 pessoas atendidas. E que ele avalia que ao invés de fazer campanha contra a saúde pública, os profissionais que se dizem profissionais das redes sociais deveriam ter responsabilidade com o futuro e pedir que mais municípios façam hospitais de campanha, que o de Cachoeirinha é modelo.
Porque enquanto Porque alguns estão. Opa! A gente teve um exemplo, né, eu acho, durante essa pandemia, dessa politização do hospital de campanha. Essa foi uma das coisas mais nojentas que eu vi, né? Porque isso, se a gente analisar, quem entende do jogo político diz, ah, o teatro da política, isso vale, é a guerra por outras formas e tudo. Só que para a população que vê uma série de críticas ao hospital ou a esse tipo de atendimento, muita gente deixa de ir também, né? Feio isso, não acha? E, Rafael, é importante dizer isso. Primeiro, essa questão, né? É semear um terrorismo. A oposição irresponsável semeou terrorismo. Eles estão até hoje dizendo que amanhã ou depois vai acontecer alguma coisa contra o prefeito, por causa do hospital de campanha, por causa da iluminação. Isso é terrorismo. Eles estão há 2 anos tentando fazer o impeachment do prefeito, CPIs de tudo que é assunto, e não chegam a lugar algum, porque nada tem de irregular. Se tem algum erro administrativo, como tem em qualquer lugar, nós corrigimos. E o próprio Tribunal de Contas já disse, não houve nenhum prejuízo à comunidade. Ao contrário, eles sugeriram, inclusive, que se mantivesse aberto o hospital de campanha, como nós estamos mantendo. Portanto, essa segunda onda que tu colocaste antes, nós estamos avaliando com muito cuidado para mantê-lo aberto, para garantir que possamos continuar trabalhando, porque o comércio também não quer esse abre e fecha. A nossa indústria hoje me agradece, porque a indústria não fechou em nenhum momento, claro, reduziu ali no auge da pandemia, o comércio, né, tivemos que fazer algum fechamento em algum momento, mas a gente fez um esforço muito grande para a cidade continuar funcionando. E poderia continuar funcionando, na minha avaliação, Rafael, se cada um continuasse usando a máscara, mantivesse o distanciamento, não levasse na brincadeira, porque muita gente que ironizou e debochou do tal do vírus acabou se arrependendo depois. Eu sempre cito lá o primeiro-ministro da Inglaterra, o cabelo despenteado lá, ele debochou Boris depois. Johnson. Isso. Ele disse, olha, não é brincadeira esse negócio. Blá, blá, blá. Puxa, mas será que precisa passar por uma dificuldade grande para entender que uma pandemia é algo grave? Nós levamos a sério desde o início. Portanto, esse jogo baixo, esse jogo sujo que a oposição tem feito, tem assustado algumas pessoas. Quem sabe alguns, né, deixaram de buscar um atendimento porque acreditaram nas maledicências e fofocas. Mas o fato concreto é que nós estamos salvando vidas e os profissionais lá são qualificados e nós, por enquanto, vamos continuar atendendo. Importante lembrar que nós compramos 8 respiradores e 2 ganhamos do Ministério da Saúde por termos hospital de campanha. Cachoeirinha, então, que não tinha nenhum respirador, hoje tem 10, que será utilizado depois, quando nós não tivermos mais o hospital de campanha. O Tribunal de Contas ele apontou suposto sobrepreço, né, nessa contratação do hospital de campanha. O secretário caiu. Erraste nesse episódio em algum momento? Como é que tu analisa isso, já que é uma das principais críticas, né, que a gente vê da oposição em relação a ti? Rafael, a gente avaliar a história com os olhos do futuro, sem estar lá presente, por exemplo, lá em 1939, no início da Segunda Guerra Mundial, às vezes é fácil dizer, né? Ah, devia ter feito isso, os aliados deveriam ter enfrentado Hitler mais cedo, para não durar 6 anos a guerra. A gente avalia de outra forma. Agora, estando no momento difícil como nós estávamos, todo mundo. Eu recebi a notícia de alguns amigos que estão fora do Brasil, lá na Itália, nos Estados Unidos. Eram. Peço de um pavor, né? Um temor diante do desconhecido. Eu pedi ao secretário que agilizasse, então, a implantação do hospital. Teve alguns erros, sim. Por exemplo, o contrato foi assinado depois que nós já havíamos feito, inclusive, o pagamento para que agilizasse. Mas um erro sanável. Foi assinado, o contrato foi resolvido. A questão dos próprios respiradores. O apontamento de sobrepreço, que depois foi dito que não houve dolo, é porque. Comprar respirador, por exemplo, hoje vai estar, quem sabe, 2/3 do valor que estava na época. Mas quando nós pagamos 105 mil respirador, uma semana depois São Paulo pagou R$ 200 mil. E nós queríamos adquirir mais alguns, mas daí recuamos, porque não sabíamos se precisava. E graças a Deus nunca precisamos usar os 8 ao mesmo tempo. Então, se hoje podemos avaliar lá no momento, ah, quem sabe poderia ter feito uma cotação melhor com mais tempo. Mas a pandemia estava chegando. E como eu disse, nós salvamos muitas vidas porque em abril já estava funcionando. Então, voltando àquela situação,
eu faria exatamente igual nós fizemos. A suspensão das aulas, a entrega do hospital de campanha e ter que responder por isso. Porque o que importa para nós é salvar vidas. E a população de Cachoeirinha há de reconhecer isso. O esforço do governo e os números estão aí para mostrar. Enquanto outros municípios passaram de 100 mortos há muito tempo, nós chegamos agora nisso. Então, é um momento de dificuldade que tem que tomar decisão. A gente perdeu noites aí pensando nisso, mas acredito que tínhamos que fazer isso. Miki, a volta às aulas no ano que vem, né? Certamente não teremos uma vacina, né? E a gente sabe a estrutura das escolas públicas, não só em Cachoeirinha, né? Em toda a região, Brasil, algumas escolas não passam numa vistoria dos bombeiros, né? Como garantir o mínimo de segurança para os alunos, para a comunidade escolar, professores, pais? Rafael, na verdade, esse é um dilema, né? Nós estamos estruturando já, tem o COI, esse conselho de orientação aí, que reúne profissionais da saúde e da educação, acompanhando as escolas. Nós estamos preparando para que haja uma volta mais tranquila. A gente sabe que a vida como ela é, né, como dizia o escritor, ela nem sempre é de acordo com os ideais. Se nós formos ver as casas hoje das pessoas, né, será que todos estão cumprindo os níveis exigidos de higienização, de sanitização? A gente sabe que nem todos cumprem, né? Claro que o poder público tem outra responsabilidade. Mas nós vamos preparar as escolas, sim. Nós vamos preparar para receber bem nossos alunos. Sabemos que isso é muito sério. Meu filho Pedro está vindo de São Paulo hoje, vai ficar por aí até domingo. E ele disse que lá já estava apavorado com os amigos, aí muitos casos novos acontecendo, né? Opa, a segunda onda, pelo jeito, está chegando aqui e tal e tal. Então, a gente tem que se preparar. Eu creio que é um desafio do próximo governo, né? Ou com o hospital de campanha, ou sem ele, ou com uma outra estrutura, mas ainda conscientizando a população. E torcendo, né? Mais do que torcendo, né, Rafael? Pedindo que os testes aí da vacina não parem por qualquer questão, né? Por opção ou por desejo de algum governante, né? Que a gente continue testando a vacina para que ela possa chegar o quanto antes. Sim. Estou conversando com o Miki Breyer, candidato à reeleição Cachoeirinho, pai do Pedro, do Cafezinho. Isso aí. Miki, tu acha que é catastrofismo dizer que a gente pode ter o risco de pessoas passarem fome no próximo ano, por exemplo? Devido ao desemprego, à pandemia, e aí tu pensa em alguma coisa, algum programa do município para gerar renda para essas pessoas ou para dar dinheiro? Eu penso que é um debate aí, esse pós-pandemia, né, Rafael? Vai gerar uma onda de desempregados, né? Muita gente acabou reduzindo seu quadro funcional e sabemos das dificuldades. Nós já temos políticas claras sobre isso. Primeiro, é importante lembrar, o restaurante popular, inclusive, que eu tinha inaugurado lá em Gravataí, quando fui secretário de assistência social e fui vice-prefeito, acabou sendo fechado aí faz um tempo, né? Nós aqui em Cachoeirinha não fechamos nosso restaurante popular. Ao contrário, nós mantivemos aberto todo o período da pandemia, os 4 anos do nosso governo, refeição de qualidade a R$ 1, exatamente nessa lógica da sustentabilidade, da segurança alimentar, né? E precisamos ampliar isso. Eu penso que a questão do restaurante popular pode ser um modelo para levar para um outro bairro da cidade. Os nossos centros de referência de assistência social têm o mapeamento das pessoas que recebem os auxílios do governo federal, que recebem auxílios também outros. Então, a gente precisa ampliar esse estado que precisa ter um olhar diferente, né? Nós cuidamos das pessoas, né? E nós recebemos gente de todo lugar. Mas é importante dizer que Cachoeirinha é uma cidade solidária, né? Além de acolhedora, como eu fiz questão de dizer também no debate, né? Aqui, pessoas de qualquer lugar do planeta são muito bem-vindos. E é assim desde o início da nossa cidade. Quem pensa diferente não é digno, talvez, de chamar-se cachoeirinhense. Aqui nós somos uma cidade acolhedora e solidária. Qualquer questão que se precise, sempre há alguém para estender a mão. Então, a gente precisa também, além do poder público, fazer com que as instituições, aqueles que têm condições, os próprios empreendedores dentro daquele, aquele perfil ali da responsabilidade social, possam nos ajudar também a fazer ações
para minimizar, para, né, enfim, para diminuir o sofrimento de muitas pessoas que a gente sabe que terão. Miki, entrando um pouco na questão da campanha, né, a tua coligação ela teve uma vitória judicial hoje numa representação que o candidato, o Dr. Rubinho, tinha feito, acusando a tua coligação de ligá-lo ao tráfico de drogas, né? Como é que dá para explicar isso, essa representação? Tu pode explicar para quem está nos ouvindo, quem vai ouvir depois? Eu posso explicar, sim. Na verdade, pareceu... A acusação é de que há uma fake news contra a sua coligação, pelo que eu entendi, a sua defesa, que foi aceita pela justiça, foi criada uma fake news, como se você tivesse feito uma fake news. É isso? Isso. Tentando acusar o prefeito e o vice de terem construído uma fake news para relacionar o candidato ao crime organizado. Olha, primeiro que já foi resolvido, né? Nós não temos absolutamente nada a ver com isso. Eu não tenho tempo de criar fake news, eu mal tenho tempo para responder as questões que me chegam no meu WhatsApp, no meu Twitter, enfim. Né? Tenho uma equipe que cuida das redes sociais, mas a gente trabalha com transparência e seriedade. Tem alguns blogs na cidade que são movidos a fake news, nós também já denunciamos isso, mas não atribuímos a ninguém, porque tem que se fazer uma investigação. E segundo, o que está relatado é a relação do candidato com algumas pessoas que tinham envolvimento, né? Inclusive, nós tínhamos um diretor que foi assassinado em frente à secretaria, que ele era o secretário, que era a indicação dele, e que a relação era direta com a questão do tráfico. Bom, quem tem que explicar isso é ele diante da justiça. Nós jamais usamos esse tipo de argumento e não admitimos que nos acusem também de fazer fake news, né? Nós trabalhamos com a verdade, né? Enquanto alguns mentem muito e semeiam em verdades, nós trabalhamos com a verdade e estamos esclarecendo à população do que de fato está acontecendo. Miki, o Rubinho indicou o diretor que foi assassinado, mas tu, como prefeito, tu nomeou ele, né? Não sabia, foi surpreendeu aquela situação que chocou Caxeirinha? Olha, Rafael, na verdade, a gente também tem que acreditar na justiça dos homens, né? O cidadão havia cumprido sua pena e estava, naquele momento, para ingressar num cargo em comissão com a ficha limpa, como a gente diz, né? Então, o cidadão que cumpriu uma pena, ele volta ao convívio social, porque senão a gente fica com aquele preconceito. Então, passou uma vez na cadeia, o resto da vida não vai poder trabalhar. Não, não é assim. Então, nós aceitamos diante da sua folha corrida. Tinha uma pena cumprida, está resolvido. Assim como o ex-prefeito também tinha uma passagem pela prisão e acabou sendo eleito prefeito, né? Digno disso, sem discussão. Então, a questão é que, às vezes, a pessoa está com a ficha limpa e nem sempre se libertou de todas as amarras do processo, né? A gente sabe que esse mundo é o que dizem por aí: depois que a pessoa entra e começa a fazer negócio e tal, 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 parece que fica comprometido o resto da vida. Tanto que, logo depois do ocorrido, né, que foi uma tragédia pessoal, o então secretário pediu que a viúva ocupasse o lugar daquele que tinha sido assassinado. E depois levou-a para o seu gabinete, continua lá até hoje. Então, essas relações aí, quem tem que explicar não é o prefeito. Eu faço o que está na lei. Se a pessoa cumpriu pena, se for o caso de cumprir pena, está com a ficha limpa, vai assumir cargo sem problema, né? Porque a gente tem que acreditar que o ser humano pode dar a volta por cima. Perfeito. Miki, da mesma forma, seguindo o advogado do diabo, o teu partido está no governo há 16 anos. Tu não tem nenhuma responsabilidade sobre os governos do Stedley, do Miki e do Vicente? A responsabilidade todos temos, né, Rafael? Eu sou partidário. Eu fui, inclusive, secretário de Educação em 2005 e 2006. E lembro que eu alertava o prefeito da época, dizia, olha, não dá tanta coisa que um dia no futuro vai estourar essa folha. Eu falava isso. E eu lembro que falava. E aí, a visão dos governantes, às vezes, para não se incomodar, como dizem, né? Não dá o que eles querem, depois a gente vê, né? No futuro, né, vamos ver quem vai estar aí. Eu não sabia que iria cair no meu colo essa situação tão difícil. Tenho responsabilidades. Mas eu era deputado estadual, não tinha nenhuma indicação minha aqui nos governos,
depois que saí como deputado, a partir de 2007, nenhuma indicação, nenhuma responsabilidade pelos atos, nada. E tanto a gente propôs uma mudança, Rafael, que o ex-prefeito está apoiando o candidato PSL. Faz reuniões, o vereador que ele elegeu está no Republicanos, apoiando o candidato PSL, a vereadora que tinha relações com ele é a vice, candidata a vice do PSL. Então, quem rompeu com o governo passado fomos nós. Quem está querendo voltar ao passado são os outros, que estão querendo voltar à turma que deixou a cidade ingovernável praticamente. Eles querem voltar, nós queremos olhar para frente. Nós queremos continuar com um projeto transparente, cuidando da cidade toda, cuidando para que os projetos sejam entregues e não tantas questões inacabadas como nós recebemos. Recebemos a UPA depredada, o prédio abandonado, 3 EMEIs. Eles disseram que uma foi inaugurada pela metade, nós concluímos 50% de uma EMEI, a outra está pronta, a outra nós vamos recomeçar. E tantas obras aí, Fernando Ferrari, tantas obras que deveriam ter ficado prontas em 2015, 2016, não conseguiram, porque parece que tinha outras prioridades que não o cuidado para com a cidade. Então, eu estou muito tranquilo. Meu partido é o mesmo, mas às vezes tem gente que não honra nem sua legenda, traz seu partido, mantém-se filiado, mas faz jogo duplo, faz jogo por baixo dos panos. Eu não sou assim, eu sou muito transparente. Então, hoje nós temos um governo que mudou a relação política na cidade, que acabou com algumas questões que aconteciam e quer construir uma cidade melhor no futuro. Mick, o apoio do Vicente ao Rubinho me parece uma coisa óbvia, né? Ele fez postagem na rede social, tudo, mas e o Sted? O gringo é difícil de saber o que ele está pensando, né? Ele te apoia ou não? O Sted lhe disse para mim e disse para algumas pessoas que ele não se envolveria na eleição municipal em 2020 em Caxeirinha. Ele tem feito, parece, campanha em outros lugares, é secretário de Estado indicado pelo PSB, mas a sua cidade ele resolveu não participar. Então, respeito a opinião, né? Mas ele não tem aparecido, nem tá num lado, nem no outro. Tá mais do que respondido, né? Disseste em uma entrevista até para mim, antes foi para o Roque Lopes, o repórter, e depois confirmaste para mim assim, que políticos em Cachoeirinha eles estavam acostumados com agradinhos, e que cortaste isso. Como é que dá para traduzir o agradinho? O que, que é agradinho? É corrupção? Olha, Rafael, eu vou te dar um exemplo aqui. Um exemplo institucional. A questão da educação infantil, nós não conseguimos zerar a fila até hoje. Tem as vagas oferecidas, a gente, como eu disse, já terminou 2 EMEIs, vamos encaminhar a terceira, encaminhamos alguns convênios também com creches comunitárias. Estamos trabalhando para tentar zerar a fila da educação infantil. Mas, no passado, alguns vereadores, alguns membros políticos indicavam e furavam a fila. Isso acabou no nosso governo. A Secretaria de Educação faz um sorteio público, né, diante de todos que quiserem participar das vagas oferecidas e da demanda. É um sorteio público. E não adianta falar com o prefeito nem com ninguém. Vários tentaram no início. E vários ligavam para a secretaria, ligavam para o prefeito. Bah, mas tu veio, sempre arrumei. Isso é um exemplo. E outras questões que a gente sabe que o poder público pode favorecer alguns. E tinha um membro de um partido que ia no meu gabinete e dizia que tinha que ter umas balinhas, ele usava a expressão. Eu não sei o que são as balinhas. Mas, certo, havia algum benefício extra orçamentário que eu não sei de onde vinha, mas no nosso governo isso absolutamente não teve sucesso. Nós fazemos o que precisa ser feito para a cidade. Uma das críticas que adversários fazem para ti, alguns, né? É que o Mick é de esquerda, já que Cachoeirinha, como Gravataí, o Bolsonaro fez 70% dos votos. O Mick é de esquerda, isso é um ataque? Olha, Rafael, é importante dizer a origem do meu partido. Meu partido nasceu no pós-guerra, em 1946. É um partido que se diz socialista, teve uma história,
tem uma história, precisa ser lembrada, com Miguel Arraes, com Eduardo Campos, com meu amigo Beto Albuquerque, tem uma história. Agora, é interessante que aqui, quando assumia o governo, o pessoal aí ligado a mais à direita dizem que eu sou de esquerda. O pessoal do PT e o pessoal dizem que eu sou de direita. Então, eu estou no lugar certo. A questão é ser gestor. A questão é cuidar da cidade. Eu posso me denominar como humanista. Eu quero cuidar das pessoas, acima de tudo. Portanto, quando eu abro as portas da cidade para os venezuelanos, quando eu permito a parada LGBT, quando eu permito que todos possam caminhar com dignidade, quando eu quero cuidar da pessoa idosa, quando eu faço projeto no Turno Inverso da escola, eu quero cuidar do ser humano. Então, se isso para alguns é ser de esquerda, eu sou. Se isso para alguns é ser de direita, também sou. Porque eu não posso é cuidar apenas, por exemplo, de 3.500 servidores. O que eu não posso é cuidar apenas das autoridades políticas, de alguns ali, e dar benefícios. Isso eu não faço. O que eu faço é um serviço absolutamente transparente. Então, hoje, mais difícil do que ser de direita e esquerda é ser gestor e resolver os problemas. Porque ser de esquerda simplesmente ou ser de direita não resolve problemas. O que resolve é buscar a solução, buscar parceria. E se fazer parceria público-privada para alguns é algo de direita, bom, é algo de um gestor que pensa no futuro. Portanto, eu quero continuar cuidando das pessoas. Essa é a minha marca. Miquel, esqueci de uma pergunta que eu acho que é muito importante, né? Tu assumiste com 100% da Câmara, não? Uma coisa rara, né, para qualquer governante, né? Isso, os 17 vereadores, todos eram da base do governo. Isso te ajudou ou atrapalhou? Ajudou no início e atrapalhou depois. Ajudou no início, porque para fazer as medidas que nós precisávamos, houve uma compreensão. Naquelas medidas tivemos dois votos contrários, né? Uma vereadora que naquele momento rompeu e nunca mais retornou, o outro vereador acabou revendo a posição, voltou para a base. Mas, ao longo do tempo, Rafael, por conta da pressão, na verdade, alguns vereadores estavam mal acostumados, né? Sempre querendo mais. Sempre achando que pressionando o prefeito ia ter mais um cargo, mais um benefício. E essa pressão foi muito grande. Nós aguentamos isso 2 anos e 3 meses. Até que no 30 de abril, fatídico, entraram com um pedido de cassação do prefeito. Gente da base. Gente que, enfim, naquele momento acho que enlouqueceu, foi na pilha, como se diz, né? Foram pilhados por alguns, dizendo: olha, vamos cassar e amanhã tu já sai distribuindo CC aí. Tinha gente. Durante a semana já reunindo e distribuindo CC na cidade. Ó, o fulano vai ser prefeito e vai distribuir. Mas não teve sucesso, porque foi uma tentativa pífia, uma tentativa de impeachment fake, como diz o prefeito da capital. Nós, como eu disse, temos absoluta tranquilidade de fazer a coisa certa. Só que alguns vereadores, em vez de pensar na cidade, queriam só aumentar o seu patrimônio, da sua família, da sua estrutura. E isso não é possível. Ou a gente governa para todos e também respeita pactos políticos. Eu não tenho nada contra isso. Os governos têm que ter coalizão. Quem diz que vai governar só com técnicos, sem política, não vai governar. Quem tentou isso no Brasil se deu mal. O Collor tentou e foi impeachmentado. A Dilma entrou em rota de colisão com o Congresso, deu o que deu. E o Bolsonaro agora Bolsonaro foi obrigado a recuar. recuou e disse que vai articular com o Centrão, senão não governa. Então, o prefeito que não tiver condições de. Sumiu teu áudio. Tá me ouvindo, Mike? Consegue me ouvir? Deu um cortezinho. Voltou? Voltou, ó. Feito. Na verdade, eu acho que eu tinha esquecido uma questão aqui, mas tudo bem. Estou te ouvindo bem. Então, como eu estava te falando, o prefeito que não tiver condições de dialogar e ter minimamente uma coalizão, não chega ao fim do governo. Então, o que foi feito aqui foi uma tentativa de golpe mesmo. Os vereadores pegaram um documento lá de mais de 500 páginas, que chegou às 5 da tarde na Câmara e 19 horas já tinha aberto o processo de cassação. Foi ridículo aquilo. Então, hoje nós temos 9 vereadores que compreenderam o projeto, que estão conosco, e acredito muito, Rafael, que nós faremos uma bancada ainda maior do que essa. Quem sabe com 10, 11, 12 vereadores, e não precisa 100% mesmo, né?
Eu não quero dizer que toda unanimidade é burra, como disse o escritor, mas tendo uma base sólida, tranquila, oposição é saudável, né? Desde que não seja uma oposição também irresponsável, como algumas vezes fizeram aqui, né? Algumas vezes tentaram atrapalhar a cidade na ânsia de fazer mal ao governo. Então, isso é prejudicial. Sim, eu nem trouxe a baila isso, porque eu também sempre tratei como golpismo, né? E as CPIs amalucadas, porque era, obviamente, ações com interesse puramente político, né? Sem nenhuma denúncia de corrupção, bom, passa a página, né? Eu acho justo, como tu és o prefeito, Mick, que eu te pergunte o que que o Mick fez como prefeito? Olha, Rafael, eu quero dizer que eu tenho bastante orgulho de terminar esse primeiro mandato. E primeiro dizer o seguinte: nós ampliamos muito o projeto Noturno Inverso da Escola, cuidando da infância e da juventude. Eu me orgulho muito de ver que os meninos e meninas estão aprendendo a tocar um instrumento musical, que estão desenvolvendo o tiro com arco, que estão lá aprendendo lá na Guarda Mirim. Esses projetos no Noturno Inverso, que teve um debate que um candidato disse que não tinha nenhum projeto e o outro disse que não conhecia nada. Então, infelizmente, não conhecem a cidade. Nós ampliamos o Noturno Inverso da escola. Nós inauguramos a nossa unidade de pronto atendimento. Nós construímos algumas entregas importantes, como aquela Praça do Ecoturismo, na beira do Rio Gravataí, trazendo o rio de volta para a cidade. Nós colocamos Wi-Fi gratuito em 20 praças. Nós fizemos o convênio com o governo do estado, transformando a cidade numa cidade mais segura, com monitoramento, com cercamento eletrônico. Nós armamos a nossa guarda. Nós cuidamos das pessoas, com grupos de ginástica pensando na saúde preventiva. Então eu fico bastante tranquilo de que o nosso esforço de não deixar, mesmo as obras do governo passado que estavam inacabadas, de priorizá-las, porque o dinheiro público não pode ser jogado no lixo, como se fazia antigamente. E os contratos foram reduzidos, e a cidade está mais limpa, e a cidade está mais organizada. Portanto, nós fizemos muito pela nossa Cachoeirinha. E queremos fazer mais, claro, né? Pensando na Cachoeirinha do futuro. Mick, deixa eu te propor um desafio, fazer um elogio e uma crítica para os teus adversários, ok? Ok. Antônio Teixeira. Perseverante e teimoso. Doutor Rubinho. Bom na oratória, mas dissimulado. Delegado João Paulo. Uma pessoa serena, mas superficial. Jefferson Lazzarotto. Empolgado e inexperiente. Pablo Hernández. E se a gente conhece pouco, né? Mas pelo que eu vi, uma pessoa disposta a colocar o nome, corajosa, mas me parece bastante limitado. Certo. Mick Breyer, candidato à reeleição à Prefeitura de Cachoeirinha, eu agradeço a tua participação nessa série de entrevistas que o seguinte .if.br faz com os candidatos à Prefeitura de Cachoeirinha e Gravataí. E eu gostaria de te pedir que deixasse uma mensagem final ao eleitor, por favor. Olha, a mensagem que eu deixo para minha querida Cachoeirinha é que as pessoas avaliem bem, né? Estamos na semana da eleição, nós arrumamos a casa, equilibramos as contas e queremos continuar construindo a Cachoeirinha do futuro. É hora de pensar o que nós queremos para os nossos filhos e netos, se nós queremos alguém que de fato tem trabalho, tem compromisso, fala a verdade, ou se queremos fazer uma aventura. Me parece que não é hora de aventura, não é hora de recomeçar. É hora de dar continuidade àquilo que está dando certo. Então, eu digo para vocês todos que nos acompanham que Cachoeirinha não pode parar. E dia 15, não inventa, vota 40. Obrigado, Rafael. Tá certo, eu te agradeço. A gente vai divulgar essa entrevista em todas as nossas plataformas. Do seguinte, também vou passar o link para ti, passar para os teus eleitores e
Agradeço novamente a tua participação. Tu é um amigo querido. Grande abraço. Eu que te agradeço. Um abraço. Sucesso.